Ah, quem manda nesse bairro aqui é eu. E eu vou fazer barulho mesmo. Aqui é o MK Bololô. Ei, policial, você não trabalha hoje não? Tem um cara ali em cima de uma moto fazendo bololô, acordando a vizinhança inteira. Olha, cidadão, eu tô indo lá resolver esse problema, mas por favor, não me enche o saco mais não, viu? Que bicho preguiçoso do caramba. Ganha do Estado e não quer ajudar a proteger a população.